Eu tinha 19 anos de idade, estava no, no meu primeiro emprego. E tinha um cara que eu não suportava ele. Sério, eu, eu odiava, ele ria para tudo, ele era sempre muito feliz, fazia piada com todo mundo, brincava com todo mundo. De certa forma, ele me irritava para caramba. E eu estava noiva na época. E o meu noivo, ele era um cara assim, que eu sempre pegava mentiras, traições, enganações. Todas as vezes eu me doava, eu tentava ser a melhor noiva, a melhor pessoa. E eu nunca tinha essa reciprocidade dele, sabe? E eu tinha que ficar, parece que empurrando o um relacionamento com a barriga, ou tendo um relacionamento, sendo fiel e responsabilidade afetiva pelos dois. E eu já estava muito cansada de toda aquela situação. Minha mãe sempre foi muito a minha amiga, então eu sempre contei para ela tudo sobre as coisas da vida. E, mais uma vez, eu peguei uma mentira do meu noivo. Dessa vez, eu cheguei bem, a, bem arrasada no meu trabalho. E o cara engraçadinho, o piadista, ele se aproximou de mim. E, de certa forma, ele começou a me confortar, começou a me mostrar como eu era uma mulher bonita, empoderada, que não precisava daquilo. E de certa forma, me enaltecia, me fazia bem, me fazia sentir melhor. E levantava a minha baixa estima, né? Aí o que, que aconteceu? É, de pouco a pouco a gente começou a criar uma amizade. E a nossa amizade começou a fortalecer. E detalhe, ele também já tinha um relacionamento. Até que um dia ele me convidou pra gente poder sair pra jantar. E eu comentei com a minha mãe. Falei pra ele que eu tinha comentado com a minha mãe. E quando eu falei pra ele, ele quis cancelar. E eu, tipo, é, mas por quê? O que que tem? A gente só vai sair pra comer. Tipo, não tem nada demais, é na amizade. Enfim, a gente foi. E jantamos. Depois, meio que cada um seguiu sua vida, sabe? E ficou cada um no seu canto. Aí, mais uma vez, eu recebi uma traição do meu noivo. Só que dessa vez eu já estava. Nossa, já estava assim. Saturada de toda aquela situação. Já estava cansada já de tanta enganação. Então, eu decidi que eu iria fazer o que o meu noivo fez comigo. Já que ele me traiu, eu ia trair ele também. E eu resolvi dar uma, uma primeira chance pro boy do meu serviço, para gente sair, só que dessa vez com segundas intenções. E assim foi. Nós saímos, fomos para um motel e foi simplesmente incrível, porque ninguém nunca tinha me tocado como ele me tocou, ninguém tinha feito comigo como ele fez. Foi muito amor, carinho, paixão, sério, sabe? Ele assim carinhoso nos mínimos detalhes e eu nunca tinha tido aquele tipo de relação. Então eu fiquei encantada, fiquei apaixonada. Porém... Os dois sabiam que o que nós estávamos fazendo era errado e também sabíamos que aquilo não ia passar de um relacionamento carnal, que não ia dar em nada porque a gente tinha os nossos relacionamentos. Só que, como eu não suporto mentira, eu não conseguia continuar no relacionamento com o meu noivo. Eu tive que terminar com ele para poder ser feliz e, e ter meu, minha consciência tranquila, leve. Então, eu fui lá e separei e acabei com meu noivo e aí ele pegou e eu continuei ficando com o boy no meu serviço só que chegou um momento que eu já tava arrasada com aquela situação porque é, me fazia mal eu gostava dele eu queria estar com ele eu sabia que ele tá, tinha a mulher dele tinha a vida dele e para ele ficar comigo ele tinha que trair ela então eu não gostava disso então eu decidi falar para ele para ele me deixar em paz para ele não falar mais comigo que eu não ia mais ficar com ele não ia sair mais com ele Pra ele tentar salvar o relacionamento dele, sabe? Porque de certa forma minha mãe é, descobriu que, que eu tinha separado do meu noivo porque eu tava ficando com o cara do meu trabalho. Ela não aceitava aquela situação de jeito nenhum. Ela começou a me provocar, ela começou a me vigiar, ela começou a querer me controlar. E tipo, eu tinha 19 anos de idade, mas mesmo assim eu morava com ela. Então aquela situação era muito ruim, então eu decidi parar de ficar com ele, até porque. A mulher dele também estava desconfiando de algumas coisas, acabou mexendo no celular dele e pegando umas conversas minha e dele e tal, então eu falei para ele, tenta salvar o seu relacionamento, é o melhor que você pode fazer. Enfim, segui minha vida, ele seguiu a dele, minha chefe descobriu, todo mundo descobriu, sabe, foi bem assim, chato toda aquela situação, mas eu estava solteira, minha consciência estava até mais tranquila, só ficava chateada por ele ainda estar no relacionamento. E aí foi, passou um tempo. Eu recebi uma ligação de um número desconhecido. Quando eu atendi, era ele falando que estava solteiro, se podia me encontrar quando ele chegasse de viagem. E eu fiquei soltando fogos de artifício, de felicidade. Nossa, eu fiquei muito feliz, claro. E quando ele chegou, a gente se viu, a gente ficou junto, a gente dormiu juntos. Três dias depois ele me pediu em namoro, e é óbvio que eu aceitei, né? E a gente tava naquele relacionamento super gostoso, só que o relacionamento que era dos meus sonhos com ele. Acabava tendo um pequeno deslize, um pequeno defeito, que era um grande defeito. A minha mãe. Ela não aceitava aquela situação. Então, ela dificultava. Ela, ela dificultava. Ele pediu minha mão para ela em casamento, e mesmo assim, ela mentia para ele, falando que eu não queria ver ele. Ela tentava me controlar de todos os jeitos. Ela era infeliz, não queria receber ele em casa, não queria deixar eu sair. Nossa, ela fazia de tudo pra tipo, dificultar o nosso relacionamento e ela falava que não aceitava aquela situação, não aceitava saber que tipo, era ele, era o cara do meu serviço, sabe? Ela ficava muito chateada comigo de toda aquela situação. E aí ele percebendo tudo aquilo que eu vivia dentro da minha casa, com cinco meses, resolveu me chamar para morar com ele. E aí eu fui, peguei todas as minhas coisas e fui morar com ele. E nossa, a gente começou a ter um relacionamento incrível, só que a mãe dele também não me aceitava, a mãe dele não gostava de mim de jeito nenhum. Ela, assim, acreditava que é, eu fui a destruidora do, do lar dele, que eu fui destruidora da família, que, que eu fui o pivô da separação do, dele com a mãe do filho, porque ele, sim, detalhe, ele tinha um filho com outra mulher. E a criança era incrível, eu era super apegada no filho dele, eu amava, sempre amei criança, então eu amava o filho dele. Mas aí a mãe do filho dele começou a usar a criança para atacar ele, eu era muito imatura, não conseguia lidar, então eu acabava surtando, a gente acabava brigando. E a mãe dele, é, é, aquelas crentes que, tipo... Casou, tem que casar, não pode divorciar. Mesmo eles vivendo uma relação tóxica e abusiva, é, pra mãe dele era melhor ele ficar com ela. E o pior de tudo é que. Várias vezes ele começou a tipo tratar a mãe muito, a mãe do filho muito bem, é, fazendo favor para ela. E quando eu fui questionar ele, quando eu descobri que eu fui bater de frente com ele, tipo, por que, que ele tá fazendo favor para ela? Ele simplesmente me disse que como ele tinha traído ela, no coração e na consciência dele, ele tinha que cumprir. Ele tinha tipo uma dívida com ela, sabe? Então ele tinha que cumprir com as coisas que ela pedia para a situação não ficar tão ruim entre os dois. E, tipo a mãe dele fala mal de mim, a mãe do filho dele fala mal de e ele não me defende, sabe? E ele já falou para mim se você quer que é, é defesa, então você que se defenda, porque eu não quero briga, eu não sou de briga, eu não sou assim. Então é uma situação muito chata, hoje eu tenho 24 anos, eu ainda estou com ele, tem 5 anos que a gente está junto e eu sou muito chateada com toda a situação, eu sou infeliz de certa forma, gostaria que não fosse assim, comecei a perceber que eu nunca ia ser sozinha na vida dele, nunca ia ser eu a prioridade, sempre ia ser eu e a mãe do filho dele é, no meio dessa história. E acaba que é tudo muito difícil, muito complicado. Eu fico na dúvida se eu deixo o relacionamento ou não, se eu preciso de fazer um tratamento para conseguir enxergar as coisas e tomar um caminho certo, porque eu fico muito confusa dentro disso. Às vezes eu penso que eu não mereço ser feliz por conta das escolhas que eu fiz, mas poxa. Tudo bem que eu traí o meu marido, isso foi errado, mas eu separei. E depois eu exigi que ele também ou separasse ou a gente não ficaria juntos. E ele separou porque ele quis. Não foi eu que fui lá e obriguei ele a fazer isso. Então as escolhas foram feitas, ninguém foi obrigado a fazer nada, então ninguém é obrigado a estar tá nessa situação. Mas eu me sinto obrigada em estar tá aqui porque eu tenho medo, eu tenho uma dependência emocional por ele do caramba, não consigo me imaginar longe dele nem do filho dele. Queria muito sair disso, mas simplesmente não sei. Qual o caminho tomar? Oi, mequetes, tudo bem com vocês? Bom, visto que uma traição é um assunto que machuca muito o ego de várias pessoas que estão em volta, porque traição ela é errada independente do formato que ela é, independente da situação que ela aconteceu, é, mesmo que ela tenha acontecido, a menina buscou outro caminho, buscou separar, não quis conviver com aquela mentira, com peso na consciência. O problema é que tanto a mãe dela, quanto a mãe do novo parceiro dele, né, no, dela, no caso, as duas, são contra o relacionamento. E aí, no caso, para eles conseguirem ser felizes, ela e ele precisam de tomar a decisão de se juntarem, de se unirem, de serem fortes um com o outro, um segurando a mão do outro para enfrentar toda essa situação. E quando ela olha para o lado e fala, vamos segurar a mão do outro e vamos lutar contra isso juntos, ela também não tem essa aprovação dele. Então, ele mesmo falou para ela que sente essa dívida com a mãe porque traiu ela. Então, se ele carrega essa, esse peso dessa responsabilidade, vai ter sempre que lidar com essa situação e ela vai ter que aprender a lidar com essa situação. Ou ela tem que aceitar realmente fazer um tratamento, ir num psicólogo, fazer terapias para saber lidar com o outro, né? Com tudo que a bagagem dele que ela tem que carregar. Ou simplesmente realmente ter força suficiente para sair desse relacionamento. É uma mulher guerreira, uma mulher independente, uma mulher que não tem filhos, ela não tem nada preso com ele a não ser uma dependência emocional. Se ela consegue entender que a dependência dela, emocional, ela pode ser distribuída de um outro formato, ela pode pegar isso para ela e falar assim: peraí, eu em primeiro lugar talvez ela conseguisse sair dessa relação, sair de todas essas amarras, deixar essa bagagem para trás e seguir em frente de uma forma justa, de uma forma honesta, numa outra família, com uma chance da mãe é, gostar de um novo parceiro, do novo parceiro não ter nenhum histórico como o que ela tem com ele, de ter traído, de nada, de ter destruído um lar e assim de verdade ser feliz, construir uma família digna, honesta. No começo ela falou que ela se doava muito pro noivo, não foi recíproco e ela acabou entrando num relacionamento frustrado, entendeu? Entendeu? Então, eu acredito que ela estava frustrada e não estava curada do noivo. E nem o parceiro dela é, também estava curada da noiva para os dois terem se juntados, Então, os dois estão feridos dentro de uma relação. Por isso, que talvez o melhor seria mesmo fazer um tratamento para ficarem juntos, mas sentindo que ele é recíproco com ela em tudo que ela almeja e deseja. Ou então, elas colocar em primeiro lugar e seguir a vida dela de uma forma justa e honesta. Deixe nos comentários o que você achou dessa história, o que você faria no lugar dessa mulher. É. Curta, comenta, compartilha, me manda sua história. Um beijo e até o próximo vídeo.